Os trabalhadores têm direitos. E estou feliz por haver uma adesão tão grande a esta greve neste momento. Tens informação de que a greve está a correr bem? Sim. Porquê que vieste hoje? Porquê que vim hoje? Porque tenho muitas despesas neste momento. Estou mesmo apiado de dívidas até às orelhas, portanto até final de dezembro quer ver se sai desse buraco. Portanto, obrigatoriamente, qualquer dia me dá jeito.